UTI, Rio. 8 horas perdemos um helicóptero transportando uma alta autoridade e seu auxiliar que estava... Essa alta autoridade sempre viaja do lado errado da fronteira. Usam seu exército. Por que precisam de nós? Por quê? Dillon! O que foi? A CIA resolveu armar você com lápis e borracha? Muito bom. Eu soube daquele serviço que você fez em Berlim. Foi muito bom, Dutch. Sabe disso. Diga lá, por que rejeitou? O que vamos fazer? Aquela alta autoridade é muito... Por isso você foi chamado. Continue. Serviço simples. Tem nós. Eu vou com você, Dutch. Recebemos ordens, Major. Uma vez alcançado o objetivo, Dillon irá avaliar as... Será sem cobertura, velhão. Isso é uma viagem só de ida. Após cruzarmos... Os dois estão me deslocando rumo ao ponto indicado. Entendido, nós dois. Ei, Billy! Tá bem, porque meu sexo é enorme. Que só tem normalista por aqui. Esta droga aqui torna você um dinossauro. Eu e Dutch temos um cada um. Bem nojento, hein? Estamos no ponto de descida. Tava disso, Dutch? Você nunca foi muito esperto. Não se trata de um exército. Rastreador térmico. Um aparelho sofisticado para... Helicóptero. Mas não foi só isso. Como assim? 6 homens. O que é que você acha? Seguidos por homens com equipamento americano. Lembra do Afeganistão? Isto não é humano. Nem... Foram esfolados por guerrilheiros? O quê? Não acredito que Jim Hopper caiu numa emboscada. Sei, mas e os homens de Hopper? Nem sinal deles. Continue no rastro da guerra. É hora de mostrar do que somos capazes. Thank you.
Chega. Você não vale nada. Guerra. Vamos. Mataram um dos reféns. Combustível. O que é que ele está fazendo? Como é que eu faço? Adivinha quem chegou? Pega eles! Encontramos outro cara. Só que também está morto. Outra coisa, major, tivemos sorte. Os caras que queimamos conseguiram os homens para partir. Sim. Tem um carrapato. Que isso? Está sangrando muito. Dá para se abaixar? Uma belezinha. Nós pegamos. Acho que você está procurando isto aqui. Sua gente para fazer o seu serviço sujo. Nós evitamos uma invasão de peso em 3 dias. Que história contou ao Hopper? Bom, vocês estão nos procurando esse lugar. Sortas era recrutar alguém capaz de aniquilar aqueles canalhas. Aí então inventou uma história. Você sempre foi da minha total confiança. Eu acordei. E eu usei você para que o serviço fosse feito, entendeu? E eu não faço esse tipo de serviço. Major, estamos metidos em... Quanto tempo? Meia hora, talvez menos. Diga ao Mac que partimos em 5 minutos. Sim, senhor. Ela vai passar esta hora adiante ou vou ter que fazer? Os dados afirmam que estamos em perigo. O único jeito da gente ser... Posto, a dianteira, acelerado. Dylan! Que é? Vem cá. Pra ela. Puxa, mas que sexo grande. Mas que sexo grande. E fez eco. Thank you.
vi mato em julho. Já apareceram Kansas. Ei, que é isso, amigo? É coisa pra vida inteira. Levanta daí. Vamos, levanta. Por que não põe a coleira nela? Tente novamente. Por favor. Sei, Major. Ele está a risco há muito tempo. O que foi? Você. Billy, para a esquerda. É melhor subir aqui. O cachorro Rocket. Meu Deus do céu. Pergunta para ela o que aconteceu. Você viste? Quem foi? Você. Disse que foi a selva. A selva veio aqui pegar ele. Besteira. Essa mulher está correndo atrás dele. Eu devia ter sangrado essa vadia para sairmos do acampamento. O quê? Quero que encontrem o corpo de Rocket. Tente fino. Isso com ele. Mac. Mac, olha pra mim. Nada. Não. Sargento. Sim. Procedimento defensivo naquela colina. Logo, logo. Obrigado, sargento.
Adeus, irmão. Repita, Águia Uno. Repita, Águia Uno. De Alfa. Próximo contato às 10h30. Entendido, Águia Uno. Dylan, peças descartáveis. Isso faz parte do serviço. Tá. Eu só vi um deles camuflado. No fundo, ele desapareceu. Lá. Nada. Nada neste planeta poderia... O primeiro quarto é seu. Depois você pode descansar. O que passou aí? O que foi o que viste? A selva veio aqui levar ele. Billy. Tem alguma coisa aí esperando por nós. Vamos. E pegá-los. Você ainda não entendeu, não é, Dylan? Ida. Lembra-se daquela noite horrível, lembra-se? Dos... Sem um arranhão, sem um maldito. Vou escrever seu nome nas costas dele. Droga! Ah, você matou um porco. Droga! Olha para ela. Está muito assustada. O corpo de Blaine desapareceu. O porco deve ter neutralizado as armadilhas melhor. Porque não há outros rastros. Veio só pegar o corpo. Está matando. Está usando as árvores. O que você viu? Ontem. O que era? Mas... Continue. Os Hawks foram mortos por um maldito camaleão. Está querendo fazer graça com a gente? Ana. Sabe disso. Fica a 20 ou 30 quilômetros. Acha que o helicóptero irá esperar? Dylan, vamos em frente. Deve ter sido ferido. O sangue dele ficou nas folhas. Sim. Ele pode ver os cabos das armadilhas. Talvez ele não veja isto. Esta é a única passagem. As velhas da vila fizeram o sinal da cruz e ficaram sussurrando coisa que aparece. Eles foram achados sem a pele. E às vezes... quer dizer o demônio que faz dos homens os seus troféus. Então, o que vamos fazer? Jogar isca. Conseguir acabar com ele.
Vá para o maldito helicóptero. Ele está bastante machucado, Major. Estou assim. Vamos, vamos. Amigas, eu tenho tudo que eu gosto. Mas eu vou me divertir. É com você. Agora podemos a você. Quando estiver cercado, você pega ele. Temos como. Vamos embora! Thank you.
sangra, cana. Me matar! Eu estou aqui! Vem cá me matar! Rio. 8 horas perdemos um helicóptero transportando uma alta autoridade e seu auxiliar que estava... Essa alta autoridade sempre viaja do lado errado da fronteira. Usam seu exército. Por que precisam de nós? Por quê? Dillon! O que, que foi? A CIA resolveu armar você com lápis e borracha? Muito bom. Eu soube daquele serviço que você fez em Berlim. Foi muito bom, Dad. Sabia disso. Diga lá, por que rejeitou? O que vamos fazer? Aquela alta autoridade é muito... Por isso você foi chamado. Continue. Serviço simples. Tem nós. Eu vou com você, Dad. Recebemos ordens, Major. Uma vez alcançado o objetivo, Dillon irá avaliar as... Gonna tell and mail!
Será sem cobertura, filhão. Isso é uma viagem só de ida. Após cruzarmos... Os dois, estou me deslocando rumo ao ponto indicado. Entendido, nós dois. Ei, Billy! Também, porque meu sexo é enorme! Entendido? Só tem normalista por aqui. Esta droga aqui torna você um dinossauro. Eu e Dante temos um cada um. Bem nojento, hein? Estamos no ponto de descida. Prova disso, Dante. Você nunca foi muito esperto. Se trata de um exército. Rastreador térmico. Um aparelho sofisticado para... Helicóptero. Mas não foi só isso. Como assim? Seis homens. O que é que você acha? Seguidos por homens com equipamento americano. Lembra do Afeganistão? Isto não é humano. Nem... Foram esfolados por guerrilheiros? O quê? Não acredito que Jim Hopper caiu numa emboscada. Sei, mas e os homens de Hopper? Nem sinal deles. Continue no rastro da guerra. É hora de mostrar do que somos capazes. Mataram um dos reféns. Combustível. Ah!
O que é que ele está fazendo? Artefato! Adivinha quem chegou? Pega eles! Encontramos outro cara. Só que também está morto. Outra coisa, major, tivemos sorte. Os caras que queimamos. Conselhe os homens para partir. Sim. E um carrapato. Que isso? Está sangrando muito. Dá para se abaixar? Uma belezinha. Nós pegamos. Acho que você está procurando isso aqui. Sua gente para fazer o seu serviço sujo. Nós evitamos uma invasão de peso em 3 dias. Que história contou ao Hopper? Oh, vocês estão nos procurando esse lugar. Sordas, ela recrutar alguém capaz de aniquilar aqueles canais. Aí então inventou uma história. Você sempre foi da minha total confiança. Eu acordei. E eu usei você para que o serviço fosse feito, entendeu? E eu não faço esse tipo de serviço. Major, estamos metidos em... Quanto tempo? Meia hora, talvez menos. Diga ao Mac que partimos em 5 minutos. Sim, senhor. Ela vai passar esta hora adiante ou vou ter que fazer? Os dados afirmam que estamos em perigo. O único jeito da gente ser... Foster, a dianteira, acelerado. Dylan! O que é? Vem cá. Pra ela. Puxa, mas que sexo grande. Mas que sexo grande. E é fezeaco. Mato em julho. Já apareceram o Kansas. Ei, que é isso, amigo? É coisa pra vida inteira. Levanta daí. Vamos, levanta. Por que não põe a coleira nela? Tente novamente. Por favor.
Sei, Major. Ele está a risco há muito tempo. O que foi? Sim. Billy, para a esquerda. É melhor subir aqui. Achou o Rocket. Meu Deus do céu. Pergunta para ela o que aconteceu. Entrevista. Quem foi? Você. Tim disse que foi a Selva. A Selva veio aqui pegar ele. Besteira. Essa mulher está correndo atrás dele. Eu devia ter sangrado essa vadia para sairmos do acampamento. Eles são agentes. Robert. O quê? Quero que encontrem o corpo de Hawkins. Tente fino. Isso com ele. Mac. Mac, olha para mim. Nada. Sargento. Sim. Procedimento defensivo naquela colina. Obrigado, sargento. Ele era meu amigo. Adeus, irmão.
Repita, Águia Uno. Repita, Águia Uno. De Alfa. Próximo contato às 10h30. É entendido, Águia Uno. Dylan, peças descartáveis. Isso faz parte do serviço. Eu só vi um deles camuflado. No fundo, ele desapareceu. Lá. Nada. Nada neste planeta poderia... O primeiro quarto é seu. Depois você pode descansar. Que passou aí? Que foi lo que viste? A selva veio aqui levar ele. Billy. Tem alguma coisa aí esperando por nós. Vamos pegá-los. Você ainda não entendeu, não é, Dylan? Lembra-se daquela noite horrível, lembra-se dos... Sem um arranhão, sem um maldito... Vou escrever seu nome nas costas dele. Droga! Você matou um porco. Droga! Olha para ela. Está muito assustada. O corpo de Blaine desapareceu. O porco deve ter neutralizado as armadilhas melhor. Porque não há outros rastros. Veio só pegar o corpo. Está mal. Está usando as árvores. O que você viu ontem? O que era? Mas... Continue. Os Hawks foram mortos por um maldito camaleão. Está querendo fazer graça com a gente? Ana. Sabe disso. Fica a 20 ou 30 quilômetros. Acha que o helicóptero irá esperar? Dylan, vamos em frente. Deve ter sido ferido. O sangue dele ficou nas folhas. Sim. Chegou? Uh-huh. Ele pode ver os cabos das armadilhas. Talvez ele não veja isto. Esta é a única passagem. As velhas da vila fizeram o sinal da cruz e ficaram sussurrando coisa. Parece. Eles foram achados sem a pele. E às vezes... Quer dizer, o demônio que faz dos homens os seus troféus. Então, o que vamos fazer? Jogar isca. Conseguir acabar com ele. Vá para o maldito helicóptero. Ele está bastante machucado, Major. Estou assim. Vamos, vamos. Amigas, eu tenho tudo que eu gosto. Mas eu vou me divertir. É com você.
Mac. Agora podemos a você. Quando estiver cercado, você pega ele. Temos como. Vamos embora! Thank you.
Sangra, cana. Nossa, você é muito feio. Me matar! Eu estou aqui! Vem cá me matar! Ha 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 ha!